Oi, olha só o que eu trouxe pra gente. Unboxing de Fire Pit. Ah, e com um toque de ASMR também. Ouve esses detalhes. O Fire Pit é indicado para áreas abertas e combina com todo tipo de ambiente externo. Acredita em mim, seu espaço vai ficar ainda mais lindo com ele. A nossa entrega é completíssima. Manuais de segurança, pedras vulcânicas, caixinhas de acionamento com proteção contra chuva e mangueira de gás. Todos os componentes necessários para o funcionamento já são enviados juntinhos e muito bem embalados. A diferença se faz nos detalhes, e nós sempre pensamos em tudo, com muito carinho, para garantir que você receba a sua lareira do jeitinho Fogliart, com qualidade máxima. Ah, e olha eu aí de novo. Depois de preparado, seu Fire Pit já pode ser acionado e aí é só aproveitar da melhor forma. Valeu, pessoal!